quarto de uma pousada no centro da capital agora há pouco, viu? O incêndio foi registrado em um dos quartos de uma pousada que fica na Avenida Santo Elias, no centro de João Pessoa. Para falar sobre este caso, eu vou conversar agora com o sargento Marconi. Sargento, como foi que vocês chegaram até esse local e quais eram as circunstâncias? Nós recebemos um informe via CIO que estava havendo um assalto nessa pousada Bandeirante. Se deslocamos até o local, pedimos algum apoio. E quando chegou no local, a gente recebeu informação do proprietário da pousada que tinha uma pessoa dentro do quarto com outra pessoa, não sabia identificar. Se dirigimos até o local, pedimos apoio, chegou o pessoal do BEP Motos, subiu com a gente lá no local. Quando a gente chegou lá, o cenário era de muita fumaça. Para o bombeiro chegar era difícil a distância, né, pelo momento. Tentamos falar com a pessoa do quarto, falamos várias vezes, ninguém respondeu. A gente decidiu fazer o arrombamento, entramos com o extintor lá, conseguimos controlar o fogo, mas devido a muita fumaça, estava muito impossível ver quem estava no local. Depois que a fumaça baixou, a gente conseguiu localizar uma pessoa que estava na parte do banheiro, desacordada. Tiramos do local, muita fumaça mesmo, muito fogo no início, mas graças a Deus, com a agilidade de quem estava no local, conseguimos controlar o fogo e socorrer a vítima. O bombeiro veio até o local e levou para o hospital para fazer o primeiro procedimento lá em relação à vida dele. O apartamento ficou comprometido? Ficou comprometido, muito fogo, queimou as paredes todas lá. O bombeiro entrou, fez sua avaliação inicial, né? Vai citar no relatório e depois entregar tudo à justiça aí. Incêndio em um depósito de material reciclado no centro de Pombal.